canta também um sorfejo. Um sorfejo, faz tudo essas coisinhas aí, tudo bem feitinho. E nós precisamos continuar com isso aí, ó. Quando vem essa molecada aí, esses pivetes aí e tal, Caio, Caio, não é pra ele ir lá perguntar o que quer. É pra falar, o Caio não tá, o Caio tá na casa dele, só isso. Agora ele vai lá perguntar pro moleque o que que quer. Que moleque? É, molecada de rua. Agora você pensou, se é um malvado que pega da um povo. No meu país é o maior do que você. Maior do que você. E que vem de bicicleta e anda sempre te pedindo grana. Quem que é? Outro dia mesmo ele veio aí, nós estávamos conversando, ele veio de bicicleta aí, você deu